Bebe culo, o risungo, eu só vou lá com um singa. Põe o risungo, é passa. Eu vou lá com um singa. Eu tirei que? Ah, catuagem. Tu tirei que? É passa. Bebe culo, a gamba é inteligente. Can you spare it? You want intelligent? Can you spare it? Yes. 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 We are sat here to, You say? We are sat here to go, go. Hey! A place for your school fees to go and learn! Oh my god!